Bora lá, clã. Vamos sortear o Felizardo que vai ganhar um depósitozinho aqui à toa. Oi. Bruno Conde 24. E, guys, vocês sabem que hoje o sorteio diário vai ser duas skins, né? Então, se você depositou no dia 5, ou no dia 6, ou durante a live de hoje, que a gente vai até umas 2 da manhã, você pode participar do sorteio da Baioneta Blue Steel, você pode participar do sorteio da Luva Marble Fade, e você também pode participar do sorteio mensal. E o maravilhoso sorteio mensal do mês de outubro conta com uma Alp Prince com um adesivo dourado do Simple no scope. Uma AK-47 Bloodsport Factory New Stat Track e mais 10 facas Slaughter, incluindo Butterfly, M9, Karambit e muito mais. Esse sorteio está avaliado em mais de 70 mil reais. E caso você queira participar, basta depositar no CSGONET usando o cupom SONHO. Cada dólar depositado é uma chance de ganhar. Boa sorte a todos. Ó, PicPay, cupom SONHO, vamos botar aqui 100 doll. 100 doll vai virar 140 naquele jeito, óbvio. Ó, tu vai participar do sorteio da luvinha aqui do CSGONET, viu? Você acha que dá para buscar uma M4 Printstream com 50 dólares? Vamos ver se dá. M4 Printstream. Mano, eu vou até 111. Até 112. E vou abrir aquela caixa loucona. Fiquei com vontade de abrir. No pior das hipóteses, o inscrito vai sair com... Ah! Que isso? Então toma! Então dá pra pegar. Dá pra pegar 50 dólares? O quê? Ó. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito. A gente deu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tiros de 1,40 e ganhamos uma M4 Printstream de 134 dólares, velho. Aí, respondendo a pergunta do chat, é possível ganhar uma Printstream com 50 dólares? É possível, basta ter sorte, basta ter sorte. Sorte! Chama! E, mano, eu vou abrir aquela caixa. E agora eu vou abrir aquela caixa tranquilão, porque a gente já tá no lucro mesmo. Aquela caixa lá de 100 e lá vai pedrada. Eu vou. Vocês me incentivam a fazer essa loucura, chat? A gente já tá no lucro mesmo. Caralho! E aqui é o grito atrás do grito, viu? Vou vir nessa caixa de luva. 23% de chance de vir essa Mac. Eu vou abrir 10 vezes ela. Pode vir a Mac na linha de cima. Só não pode vir a Mac na linha de baixo. Caralho, mas veio logo duas Mac na luva. Meu Deus. 97,670. Mano, 97,6. Deixa eu ver o que a gente ganharia naquela caixa, velho. Uma Huntsman Life Lore de 300. Meu Deus! Ah, mas é que nós não tá querendo ela, pô. Nós tá querendo uma Sport Glove Arid aqui de 1.300, não é não, clã? Não é não, clã? É. Fazer o seguinte, eu vou mais 10 aqui, ó. E depois eu vou partir pra essa caixa loucona. Dane-se, vamos. Nossa, beitou muito. Mas não vem a Mac, não vem a Mac. Ah, não. Ah, vai tomar no meu... Não veio a Tech9. Ah, velho, eu sou muito mula, velho. Na moral, eu sou mula demais. Não tem como. 98,3. Era só eu ir pra outra caixa. Pô, vou depositar um dólar aqui pra ele, velho. Um dólar. E vamos nela, clã. A gente já profitou na conta dele. Vamos abrir agora uma caixa aqui na conta dele. Quanto que dá 111 dólares? 571 reais. Só que, obviamente, pra abrir essa caixa, não precisa depositar 571 reais, né? Por quê? 80 dólares já abre. 80 dólares já abre a caixa. Porque o cupom sonho dá 40% de bônus. Nem fudendo, velho. Ah, velho, nem fudendo. Irmão, era 1% de chance de vir essa merda. 100 dólares virou 148. Tá bom pra caralho. Dava pra sair com muito mais. Dava. É, 101 dólares. É um ponto importante. 101 dólares. Ó, na hora que chegar aí, você
pega elas, tá? Talvez a M4 volte, você vai e solicita de novo, naquele jeitão. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 tentativas de $1. Ela veio... Mano, na moral, esse daqui era pra ter sido um profit muito god. Foi god, mas era pra ter sido algo muito god. CSGO.net, cupom sonho, 40% de bônus no seu depósito e saímos com 148. Ah, Saulinho, podia ter sido melhor. Podia, mas não foi. Foi isso. E tá ótimo, tá maravilhoso, tá perfeito. É, Profit é muito bom de ver mesmo. E você pode ver muito mais Profits e ainda participar dos sorteios do Saulo assistindo as lives dele na Twitch todo dia. E se aqui no YouTube esse vídeo acabou, fica tranquilo, tem muito mais Profit no canal dele. Vários e vários Profits. Vou deixar o trecho de um aqui pra vocês verem, mas corre lá pra conferir o resto desse vídeo. 1% tá cheatado, legal. E a gente vai em busca dessa luvinha Polygon pra ele. Foi. A gente vai até o até 20 dólares. Se não pagar, a gente vai garantir uma caixa covered. Mas tomara que pague, né? 1.21. Amanhã eu tenho que ir lá no correio mandar o mouse do menino. Junto com o mouse, eu acho que eu vou mandar uma camisa do Saulão pra ele. Mano, se pagar, a gente vai sair hoje da live com 100% de aproveitamento, né? Faca ou luva. Se pagar, vai ser 100% de aproveitamento. Vamos torcer. Saulo, o sorteio da Dash já foi feito, já, e o saldo já tá na conta do vencedor. Não é por nada, não, mas eu acho que esse número aqui vai dar bom. Não é por nada. Ai, meu Deus do céu, paga, pelo amor de Deus. Dito isso, amanhã...